Senhoras e senhores, bem-vindos a mais uma edição do Blink, aquelas rapidinhas em clima de eleições. Você é daqueles que mata as rapidinhas no primeiro ou no segundo turno, hein? Essa é a pergunta desse momento, né? Hoje em dia, cara, segundo turno, não sei, não tem a menor possibilidade. O que é isso? Não sei nem pra quê. Bom, mande suas dúvidas sobre o céu, a terra, a água e o ar. Um, dois, três e já! Ah, o Abreu, essa deflação é de verdade ou é artificial? Não, ela é de verdade, mas tem certos artificialismos, né? Ela é de verdade, ela existe. Mas, né, foi uma marretada ali no ICMS, preço de combustível e tudo mais. Vamos ver como vai ser o comportamento inflacionário depois, inclusive se e quando voltar os impostos. Marcelo Demar, de todo modo, eu acho que fizemos o pico da inflação e o pico do juro aqui. Isso costuma ser bom para os ativos de risco. Marcelo Demar, Filipão, o que ensina mais? Um belo pé na bunda, bem boas lições de um pé na bunda, hein? Ou usar o cheque especial, porra, esse aí, não, né? Se for o resultado de um processo que, na verdade, você é um pai de família que tem boleto que se multiplica de bueiro, nunca vi isso, né? Aí tudo bem, mas aquele cara que entra no cheque especial também porque ele é um gastão estranho, também é... Mas assim, a falta de grana, ela é importante, né? Essa turma, já viu essa turma de esquerda, né? Que com o dinheiro do papai... É, quer pregar o bem pelo mundo aí afora? É isso, aí é fácil ser bonzinho, né? Então tem que pagar a conta, eu acho isso. Mas muito, muito boa pergunta, hein? É difícil escolher entre essas duas. Um pé na bunda também é bem educativo. André Gonçalves, será que aquele lá track record de primeira, aquele lá vai até terceiro turno? Ele era bom. Tenho 150 mil reais em caixa, o que fazer com esse dinheiro nesse momento turbulento? Eu gosto de pós-fixado, eu gosto de short em bolsa americana, eu gosto de posições em ações brasileiras. Marcelo Komatsu. Coringão é Ibovespa e Flamengo é S&P nas finais? Olha, eu tô long no Coringão e short no Flamengo. Dada essa configuração proposta aqui, eu compactuo com essas opções e observarei em loco. Eu já estou com os meus ingressos em mãos do primeiro jogo. Tô tentando ir pro segundo jogo também. Lucas Fernandes. Felipão, a eleição do Lula tá no preço? O mercado não teme o desrespeito ao teto de gastos? Olha, eu acho que são duas coisas diferentes aqui. O teto de gastos já foi desrespeitado, né? O teto já chegou, bateu, foi subindo. Então... É, não tem teto, né? Teto flexível não é teto. Então acho que o teto já caiu. Agora a questão é qual vai ser o novo regime fiscal. E sim, o mercado tem medo de qual é o novo regime fiscal com o Lula, a falta de clareza sobre o regime fiscal, mas já está no preço. Boa parte disso. É claro que se ele for pior do que o mercado espera, aí cai mais. Se ele for melhor do que o mercado espera, que hoje o mercado espera um esgarçamento sem explosão, né? Acho que é isso. Ramon Kennedy. Quando Empíricos Investimentos vai liberar opções estruturadas com opções? Estamos realizando algumas, hein? Fica ligado aí, Ramon. Tem umas ossos pimpas, lançamos de eleições essa semana, inclusive. Kid Schultz. O Paulo Guedes é tão bom como ele acredita ser? Olha, o Paulo, ele é um grande economista, né? Isso sem dúvida. Ele é uma pessoa muito inteligente. Não sei se ele é tão bom ministro, né? São duas coisas diferentes. Como é que falava o Clint Eastwood para Menina de Ouro? É, para Hillary Swank, do Menino de Ouro, é tough ain't enough, né? Não quer dizer que você é inteligente e você é bom economista, que você será um bom ministro, né? Não vamos incorrer no halo effect, né? Se você vê uma pessoa competente, então ela é competente em tudo. Não, faltou-lhe articulação política e capacidade de dialogar com o Congresso e, sem dúvida alguma, talvez a expectativa a realidade ali precisa haver uma certa convergência, que ele é muito bom, mas eu acho que o ego ali também é um pouco... transborda um pouquinho essas questões. E além disso também, dizem que não era um grande ganhador de dinheiro, né? Era o Jacurs, que era um grande trader. Mas o Paulo não tem a fama de ser um grande trader. Denilson Galego, por que acabou com as excelentes lives de domingo? Porque eu tô com três filhos em casa agora e um bebezinho. Se eu saio pra fazer uma live, eu acho que a Gabi me mata. Com razão, aliás, né? E aí não tem rapidinha, né? Estamos saindo agora do resguardo, eu tenho que tocar com a ponta dos dedos. Mas vamos retomar nossas lives durante a semana. Acho que essa semana vai ser logo na quinta-feira, 3 da tarde. Você já chega mais e a gente já é tudo nosso, nada deles. Um grande abraço e até semana que vem.